Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Crislane, instrutora de Karatê Do no projeto educacional complementar integral na cidade de Mirassol, de primeiro a terceiro ano. Vamos para mais uma aula? Os que? Os. Bom pessoal, na nossa aula de hoje nós vamos treinar então um pouquinho de comitê, tudo bem? E vamos treinar um chute que vocês ainda não fizeram, que se chama Ura Mauashi, tá? Esse chute, assim como o Mauashi, né, foi surgindo ao longo do tempo, ele foi feito prioritariamente para campeonato. Não se tem assim uma ideia de quando surgiu, em que momento surgiu, mas surgiu para campeonato. Como é um golpe invertido e muito bonito, né? Porque dificilmente, é difícil as pessoas que conseguem acertar a cabeça, né? Com chute. Com soco é fácil, mas com chute, porque você tem que ter um bom alongamento, né? Você tem que ter uma boa elasticidade, então você tem que conseguir abrir a sua perna, né? Além do que é normal, para que você consiga acertar a cabeça da outra pessoa. Então, esse chute, ele saiu por conta, né, de campeonato, tá? Então são os chutes mais difíceis de serem executados dentro de campeonato. E hoje vocês vão estar fazendo de uma forma que vocês consigam, óbvio, né, fazer o movimento e tentar aprender. Vamos pensar no Mauashi. Mauashi é um movimento circular, né? No Mauashi eu apenas tenho que esticar minha perna e retornar do mesmo caminho que eu fiz, né? Eu faço isso somente. O Ura Mauashi já é um pouquinho mais complicado. Então, hoje, para nós aprendermos o Ura Mauashi, nós vamos executar a perna esquerda 10 vezes e a perna direita 10 vezes. E vamos fazer com a perna da frente. E numa altura baixa, tá? Porque não adianta você tentar erguer a perna de imediato, sem que você tenha feito alongamento, sem que você tenha feito bastante abertura. E isso é ao longo do tempo, tudo bem? Então vamos lá, junto com a sensei. Perna esquerda na frente. Nós vamos fazer então um chute com essa perna, tá? Vamos começar devagar então, erguendo o primeiro joelho na altura da sua barriga, ok? E aí nós vamos fazer o quê? Esse chute Mauashi, nós normalmente chutamos com a parte da frente do pé, com a planta, tá? Perdão, com o peito do pé. Já no Ura Mauashi, nós vamos chutar com a planta do pé. Então é importante que você lembre que esse chute, eu não chuto ele lateralmente. Eu faço um chute inverso, tá? Invertido. Então, devagar com a sensei. Levantei o joelho, já viro o pé de trás. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Ichi. E vou retornar. Ok? Então, de novo, mesma coisa. Ichi. Lento. E volto. Ok? Baixo mesmo, tá? Para que você consiga fazer um movimento depois. Tá? Vamos então fazer esse movimento 10 vezes. Vamos lá, devagar com a sensei. Acompanha meu pé, coloca a perna correta na frente, tá? Vamos lá. Ichi. Virei o pé. Um, dois. Ni. E volto. San. Lembra que o pé faz isso, tá? Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. Aí, troquem a perna. Mesma coisa agora devagar, né? Pega o joelho, ichi. Vira o pé. Vai e volta. Lembrando que toda vez para eu poder fazer o chute, o meu ponto principal, né, é erguer o joelho. A minha preparação é o joelho. Para qualquer
chute que eu vou fazer. Sem sair pelo soco. Cotovelo. Ok? Então, o ponto principal desse chute é joelho. Vamos lá? De novo. It. Vai. E volta. Knee. Vai. E volta. Ok? Sun. She. Go. Então, não são dois chutes, tá? Isso que vocês veem do meu pé indo pra lá é o retorno. Então, eu vou e volto pelo mesmo caminho. Hatch. Q. Ju. Kamai. Então, o importante é, você vai fazer sim esse chute um dia na cabeça, né? Você vai estar aqui e vai começar a treinar ele na cabeça, tá? Mas por enquanto, faça ele mais baixo, treine ele devagar nessa altura. E depois, quando você se sentir confiante, aí você começa a treinar ele um pouquinho mais alto. Quanto mais você treinar chute, melhor em chute você vai ficar, tá bom? E que os que? Obrigada pela aula de hoje, pessoal. Espero vocês na próxima aula, tá? Para nós continuarmos treinando juntos. Se cuidem sempre. Tem os...